meus santos e manas, beleza? E hoje, manos, estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft Fazenda! E hoje eu estou aqui sozinho, Zé. Estou sozinho. Hello, meus manos e manas! Estou aqui com o Mano Matsu. Fala aí, mano. E aí, tudo bom? E aí, tudo suavão? Tom, socão. É, não. Mas é o seguinte, galerinha. Na nossa aventura aqui, Zé, no nosso episódio, aliás, aconteceu muitas coisas. Aconteceu, então, pior se aconteceu vocês mesmo. Não sabem, acompanha lá no canal do Matos, porque tá sendo essa meu. Série em duo. E tipo, é, eu acho que a galerinha já percebeu que teve novidades aqui, né, mano? Tem novidade aí, ó. E o verão aqui, tá chegando. Ó. Tá chegando o verão, hein? Aqui, então, ó. Então, então vou fazer o seguinte, vamos recolher essa plantação aqui que a gente fez aí tudo. Plantamos mais, né? Episódio. Fizemos isso mesmo, e o verão vai chegar, então calma, tipo, a gente precisa chamar a deusa também da plantação, né, Zey? Pra pegar a próxima missão, verdade. Vamos conhecer aqui primeiro, que isso então, aqui, galera, bora. São plantas da primavera. Isso mesmo. E chegando o verão, vai vir um monte de planta nova, então a gente não pode deixar isso aqui, que isso aqui vai estragar se for chegar no verão. Verão é o próximo dia, né? É o próximo dia, então vamos andar então, rápido. Vamos correr, vamos correr. Aí a gente então, divide bora. E vende isso daqui pra cada, pra, tipo, metade de cada um. Isso daí mesmo, bro. Então, colheu os nabos, colheu os pepinos. Ó, os pepinos você não precisa plantar de novo. Eles, olha que legal. Não, mas calma aí, tem uns que eles ainda não ficou bom. Ou é isso daí mesmo que você comentou? É, não, é o pepino. Ah, nó, que da hora aí. Ó, as batatas é batata do Minecraft mesmo. É, só que não dá pra plantar, não dá pra plantar a batata, ó. Se você clicar com a batata no chão, olha, ela planta. Uai. Eu acho que é porque, tipo assim, é como a gente comprou essa batata, a semente, a gente comprou. É, só que não compensa, entendeu? Viu? Não compensa, porque se a gente quebrar, ó, ela não vai, a gente vai perder a batata. Ó, tem pepino aqui ainda. Isso aqui tá bom. É mesmo, então pega aí. Aí. Só boa. Que, galera, por que que a gente vai arrancar os pepinos daqui? Eu tô com foição. Quer arrancar com foição? Olha o tamanho do foição. É, me empresta, eu quero. Tô, foição. Então, ó, a gente vai ter que arrancar isso daqui, é só quebrar no meio deles, que ele vai quebrar em 3x3 aí, eu acho. No meio aqui, você fala? É, pode bater aí. Ou não, vai arrancando na mão mesmo. Na mão? É, não, na mão não. Então você faz aí, porque tipo, o negócio sumiu aqui, mas beleza. É, não, mas é pra quebrar mesmo isso aqui, ó. Ah, então por quê? Por que que a gente vai quebrar? É que essa semente aqui, ela não vai crescer no verão. E como a gente tá chegando no verão, a gente abre espaço pros trem do verão. Lobin, faz o seguinte. Dropa pra mim que você pegou aí pra eu vender. Aqui, ó. Tampo C, tampo C e tampo C. Ah, tem isso daqui aí. Também. Ah, não. Mas batata assada não precisa, chocolate. Não. Batata assada não precisa, não. Ó, isso aqui... Tá faltando aqui um pepino de algum lugar, mas... Tó. Ó, tem 23 pepino, 22 batata e 23 nabo aí. Boa. Você vender, vamos lá vender. Vamos então vender, então bora, então bora. E tipo, velho, o verão já vai chegar, já tá no anoitecendo, Zé. É, falta só um pouquinho. E a gente tem que ver com a deusa se ela tem alguma outra missão com a gente, ou se é só a gente falar com o Yulif e comprar o próximo negócio, né? Porque ali, ó, no meu episódio a gente fez o Mercadão. O Mercadão de São Paulo, já conhece aquele grandão? Uhum. Mas fez que o Mercadão geral, onde a gente compra essas sementes, né? É isso mesmo, tipo, eu não vou mostrar muito atrás do mercado, sabe? Porque, tipo assim, a galerinha vai ter que acompanhar. Ah, mas a gente vai ter que usar isso. É, isso é o tenso, né? A pessoa não tem problema. Ela vai ver. Não, mas vocês vão ver que é muito bom fazer esse negócio. Ainda gastou o quê? 3 packs de madeira e 2 packs de pedra, foi isso mesmo? Sim, foi isso. E tipo, velho, eu tô ainda chateado e pistola, porque eu perdi minhas coisas tudo. É verdade, galera. Caiu minha energia no meio do meu episódio, bugou o mapa, o Lobin perdeu tudo. Mas a gente vai minerar em off e a gente pega aqui, Lobin. Vamos vender? A gente consegue, bora vender. Ó, pra vender aqui é só clicar nesse trem aqui. Vamos clicando aqui até boa. Vender tudo. Boa! Aí. Batata, vamos vender. Você vai vender tudo? Tudo mesmo? Eu vou vender tudo. Porque não tem. É, tipo, dá pra fazer receita com isso daqui, mas não é muito bom, não. Então, vamos vender tudo. Vou vender tudo também. Aí, vende tudo aí. Aqui. Boa, vende tudo. Agora... Agora a gente tem que dormir pra passar o dia. Ó, tem carne de porco aqui. Será que dá pra vender carne de porco? Não dá, né? Não, acho que não dá, não. Dá, não. Eu vou pôr pra cozinha. Não, o chocolate dá, eu ia falar, mas não deu tempo. Eu perdi, Zé. Nossa, eu tô fazendo carne de porco aqui para comer. Beleza, tô morrendo de fome, viu? Mas eu queria meu chocolate, pô, mano. Nossa. Mas então é o seguinte, ó, assim que a gente dormir, o dinheiro vai aparecer e vamos perceber aí, vamos ver, aliás, quantos que a gente ganhou, né? É isso aí mesmo. Então, bora dormir já então?
Mas você quer dormir? Vamos ver com o Yulif se ele tá aberto ainda? Pra ver qual vai ser a nossa próxima missão, Zé. Nosso próximo lugar pra construir, porque ele tem tudo na ordem certa. Então, Aí, em bora vez de lá. dormir, a gente já procura os trem, né? Deixa Sim, eu comer sim, uma sim. torta de Aliás, abóbora aqui. eu vou pegar a carne lá porque, velho, eu tô lento. Tô morrendo de fome. Cara, eu também tô ruim. Se você puder trazer uma pra mim. Tem cinco. Vai ser três Tá pra bom mim e dois demais. pra você. Tô usando. Então, bora Ó. aqui, bora. Deixa eu comer um aqui, galerinha. Beleza. E, tipo, o da hora aqui que eu gostei, porque a gente sempre tem que dar uma diferenciada na comida, né, mano? Porque se ficar comendo Sim. só carne, o negócio vai Não diminuir ali pode, a não fome. dá. Ó, o Yulif já fechou, mano. Ele fecha às 5h30, são 6h30. Então, eu sabia, era o exato momento pra gente estar na cama, ó. Dormindo. É, esse aqui fechou também. Vamos dormir então. Então, Quer saber galerinha, mais esse nada? daqui é o mercado aí que eu tava falando que eu não ia mostrar e tudo mais para vocês acompanhar lá na Aventura do Matos, mas eu acabei mostrando, né, Zé? Tem que usar ele, né? É, isso Então, mesmo. não tem como, não tem como. A gente precisa usar ele. Então, bora voltar lá e cochilar, apesar que já tá. É, daqui a pouco anoitece, né? Mas É, então, o negócio bora que que eu bora. queria pegar, cara, que eu tô muito tentado, é pegar essas plantações aqui, ó, mas não pega, não. Não dá. Ô, você tem carne pra Sei, mim aí? tem aqui, ó, tão pra você. Aí, ó. Ô, peraí! Tá com um bagulho no meu mapa ali? O quê? Uai, tá com uma cabeça de Steve? Naquela direção ali? Oxi. É só pra mim? É, pra mim eu não tô vendo nada, tipo. Uai, será que tem um enigma pra lá? Não faço ideia, mas anoiteceu, vamos dormir. Depois a gente pode ir lá Hoje explorar também. em dia, pode ver o que que é isso Porque, aí, tipo porque tem um. assim, Uai. aqui não tá mostrando mais nada, tá tudo escuro, velho, pra mim, tipo. Pra mim tá tendo um trem ali. Depois nós vamos lá ver lá. Vamos Então, dormir bora. aqui. Então, Eu bora dormir. acho que é sono. Então, vamos cochilar aqui, deixa eu vir aqui, belezinha. Então, velho, Deitei. o verão tá chegando e chegou. Verão! Eu sempre quis, Primeiro dia mano. do Eu verão! sempre quis, velho. Verão é muito bom, né? Tipo, dá pra gente Verão fazer é muito muitas bom. coisas. Só que o inverno, aliás, também é muito topzidas, é. Mas os dois é da hora. Então, bora lá, tipo, ele vai abrir que hora, aliás, se tinha olhado lá? É às 8 ou não? Então, ó, quanto de dinheiro você tá, Lubim? É mesmo, deixa eu ver quanto de dinheiro que eu tô. Nossa, eu tô com. Adivinha quantos? Eu não sei não, quanto você tá? 4 doreto. Ô, louco, 4.600. eu tô com 4.785. Por pouquinho eu passei o C. Nossa, que isso, hein? Mas, tipo assim, com esse dinheiro vai dar pra gente comprar mais coisa, semente, aliás, pra gente fazer a plantação no Sim. verão. Então, chega mais aí. Inclusive, quanto maior nossa plantação, galera, mais dinheiro a gente ganha para aumentar a plantação. E detalhe, vai ter animaizinhos mais à frente, mano. A gente vai ter que fazer um celeiro, para guardar porco, galinha, vaca, ovelha, elefante, mamute, Isso mesmo, jacaré, é. jabutiranha. E sabe o bom do dinheiro? Mais chocolate pra mim. É verdade, mas você vai ficar gordão, mano. É, Não pode ficar gordão, não. Não vou comer muito não. Então deixa eu Ó, ver hoje aqui. é É, tem que terça-feira. Ó, o villager esperar. tá tumultuando a casa do menino aqui. Para de mexer na cadeira aí. Então, tipo assim, a gente pode spawnar a deusa, aliás, da plantação, porque, tipo, É, vamos ela vai ver, né? abrir aqui só 9 horas. Vamos ver se ela tem alguma missão pra gente. Então. Ou a gente pode vir aqui no mercado. Que hora que abre o mercado? O mercado abre mais cedo, não abre? Deixa eu Não, ver, abre deixa às eu ver. 9 também. Esse povo acorda tudo tarde. É tudo tarde esse povo aí. Mas, tipo assim, o negócio da deusa também, eu tô sem a semente dela. Como é que a gente vai spawnar? Você tem aí? Então, a semente da deusa, a gente vai precisar pegar lá na casa lá, que eu acho que tem na casa lá. Então, calma, eu vou lá pra casa procurar porque eu não tenho nada. Calma, eu tô indo pro local errado aqui. Tá no baú lá de cima, né? Eu acho que É. é, né? Então, Era pra chegamos. gente ter. Galera, ó, é o seguinte, era pra gente ter umas 10 dessa de sobra, né? De segurança. Só que o mapa bugou e nós perdeu tudo. É, bugou, perdemos tudo, mas a gente continua. A gente É a vai vida, né? recuperar o dobro ainda, se vai vir. Então, no baú de cima. Ó, abriu as coisas aqui. Deixa eu falar com o Yuri aqui pra ver se ele tem alguma coisa pra mim. Então, olha aí, enquanto isso, eu vou procurar o seu baú aqui, que eu não tô achando. É aqui nos últimos andar, né, velho? Cadê? É. Ó, o próximo aqui é o rancho de animais e a granja. E se eu te contar que não tem nenhuma semente? Deu ruim. Não tem uma? Não tem. Eu olhei nos baús aqui, só tem livro.
Uai, não, mas tem que ter em algum lugar aí, porque eu lembro que eu guardei. Vai. Deixa eu ver se você subiu demais, que eu tenho. Eu sou desorganizado, eu guardo meia na gaveta de cueca, eu guardo cueca no Ah, eu trapinho. achei aqui um outro baú, só que não tô achando semente, não. Ah, então pera aí que eu vou achar pra você. É, mano, realmente não tá aqui não, velho. Tá aqui, mano, tá aqui embaixo, aqui, ó. Tá aí? Então calma aí. Tá aqui, Nossa, ó. eu tava ali em cima procurando e não achei nada. Então Aí, ó. beleza. Boa, Tem boa, duas. boa. Eu peguei uma e tem uma no baú. E pega uma pra você. Então fechou. Vamos lá, vamos lá. Então bora dar spawnar. Tem Deusa. água perto? Eu Tem acho que aqui nessa tem plantação aqui. Joga aqui mesmo. Então vai aqui mesmo. Aqui mesmo. É, joga aí. Vai que ela. Eu acho que ela spawna aí mesmo. Acho que não tem problema não. Ih, não vai sonar. Ah, foi. Aê! Ai, Deus do Blade. O que você quer Boa. falar pra nós? Olá, meu querido. Não sei se te conheço. Nós conhecemos? Conhece? Lógico, ah, esqueceu da gente? Ah, o mapa bugou. É, ah, então. Verdade. Calma. Ih, deu ruim. Vou falar aqui, ó. Não, eu sei o que eu tô fazendo. Bem, então eu devo ter perdido a memória. Tem algumas flores aqui. Espero que. Ah, ela me deu mais flor. Mas boa, agora sim. Olha, eu tenho 13 flor agora. E a missão, qual que é? Acho que ela não tem missão mais pra mim, não. Não tem não? Oxi. Onde você está? É bom te ver de novo. Se você precisava de outro diagrama, só me trazer mais madeira que ficarei feliz em te ajudar. Ah, ela me reconheceu, mano. Ela sabe que sou eu que peguei os trem do Yulif e tal. Boa, mas canto de madeira que ela quer. É, ela não tem missão, não. É, então tá, então vão lá, porque tipo assim, é, já tá funcionando, né? É, já tá. Vamos lá antes que fecha, Isso pra gente mesmo. ver quais são as sementes que a gente tem que comprar. Chega mais aí. E o da hora é que a gente recuperou então aí, né? As folhas e pam, pam, Sim. pam. Agora a Olha, ela gente me não deu dinheiro. precisa. Ela me Você deu ganhou 5 mil de dinheiro? dinheiro. Nossa! Então calma. É, aqui vai funcionar até as 17. E o Ah, não, mas aí eu Yulif acho que a vai gente não vai precisar funcionar mexer, não, viu? A até gente vai as ter que ver 17 e só meia. as sementes. 17 e meia. Mas então, a Ó. semente é aqui no negócio onde eu tinha morrido lá pro Enderman, não é não? É na loja da tia. Então, chega mais, você já tá aqui? Tá aí embaixo, Já né? tô aqui embaixo. O Enderman tá Ó. aí. Tá não, tá não. Ó, a Beleza, gente vai beleza. precisar. A gente pode comprar semente de cebola, semente de milho, semente de trigo, semente de tomate, semente de grama e semente de industrial, textil, não sei o que é pra fazer fio. Pode ser trigo que vai fazer pão agora. Se bota Trigo tipo. demora muito, cara. Trigo Mas tipo demora assim, 28 Zé, como é que dias. é? Tipo assim, o trigo a gente fazendo e vendendo tem um valor maior, não tem? Qual que é o maior aí, tipo, a gente vendendo? Qual que a gente vai lucrar mais assim? Então, tem uma wiki que mostra os valores, mas eu não tô com ela aberta, eu não sei qual que é. Ó, o tomate eu sei que ele dá bastante, Ah, o então milho pega o também. tomate e o milho, então, tipo, tem Vamos mesmo. fazer o seguinte, vamos pegar 5 de tomate, 5 de milho e 5 de cebola. Combinado então, vai. Porque o milho ele demora 15 dias, cara. E tipo assim, eu tô com o dinheiro aqui também, viu? Se precisar. Ah, não, mas o seu dinheiro você guarda? Porque a gente vai precisar para comprar outras coisas, comprar diagrama. Beleza, beleza. Então bora que Ó, compramos bora. aqui 5 de cada, galera. Igual a gente fez com o outro. Aí dá pra gente aumentar o tamanho desse trem também. Deixa eu deixar aqui já, ó. Deixa eu comprar aqui com o Yuri. Você tem madeira aí? É, não, tô zerado. Quantos que precisa? Eu preciso de 16 coisas. Deixa eu comprar 16 madeira aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí, eu consigo comprar madeira com ele já me dá a caixa de transporte. Aí, ó, vamos lá. Então Vamos bora que colocar esse trem bora. aqui perto da plantação. Vai Aqui, ficar ó, mais deixa. fácil também, né? Deixa ele aqui, ó, onde tem a caminha. E a gente planta. Planta aqui a cebola aqui que eu planto tomate e o milho. Combinado então. É 3 por 3, né? Aqui. Dois, três, Aqui. quatro, cinco. E Agora aqui. o milho. E agora eu vou colocar o outro aqui. Não, pode pôr aqui na frente. Ih, é mesmo. É que aí você É. cagou. Então calma. Ih, agora bugou. Mas a Aí. gente vai perceber qual É a que é mesma qual. coisa, vai crescer É. tudo igual esses Agora é trem. tipo, você tá com um negócio. É isso daqui, né? É o regador, tá na sua mão. Então eu vou regar É um aqui. a um, Zé. Tem que regar um por um. Nossa. Bora regar cada um aqui, Porra, galerinha. E é tipo assim. difícil, é difícil.
Já tá anoitecendo também. E a gente pode usar aquela estratégia só tipo assim, dormindo, né, velho? O tempo vai passar rápido. E como é que é? E Verão não é ainda. legal, É, não é é. É que legal. não tem animal ainda. Porém, os animais, a gente vai ter que cuidar deles todos os dias. Então não dá pra ficar dormindo o tempo todo. É, então, tipo, vão regar isso daqui. Tipo, não tem mais missão da Deus, então a gente pode É, a gente vai ter organizar que algumas evoluir coisas. a floresta. Mas não tem por enquanto, ela vai mandar mais missão pra gente. Deixa eu ver com essas abelhas aqui. Oi, abelha, tudo. Ai, tá brava comigo. Os bichos estavam comigo, Lobinho. Cuidado, cuidado, não chega perto não, porque eu mesmo da última vez que eu cheguei aí, não foi nada legal, viu, mano? Então, beleza, deixa eu regar essas plantações aqui, galerinha. Tive que entrar embaixo d'água, mano. Boa, boa, boa. Elas não vai, né, debaixo d'água, não, né? Não, ele não sabe nadar, não. Boa. Então, tipo assim, mano, a gente pode expandir também o local ali, né? Mas é, a gente precisava saber o que que a gente ia fazer depois, que nem você falou que depois ali do da semente e tudo mais, o que que a gente ia fazer? Então, mano, a gente pode. Porque a gente vai precisar expandir esse lugar da cidade, né? Vai ter mais casa para fazer, vai ter cafeteria, essas coisas. Então a gente vai ter que reformar essa vila de todo jeito. Só que para fazer esse em vídeo é demorado, é chato, a galera não gosta. Então a É, gente vai ter isso que mesmo. fazer em off. Vamos fazer em A gente vai ter offline, que porque essas coisinhas realmente ninguém gosta, viu, Zé? dar um jeito. Porque, ó, vem cá, Lobinho, pra você ver. Então calma aí, ó. Tô terminando, só falta dois. Boa, terminei. Tô Ó, chegando. aqui nessa vila, você pode ver que tem umas casas que é bonitinho, ó. Essa aqui do meio. Ela é É. bonitinha, ela é bem trabalhada. Essa aqui é feia, É feia demais. ó. Ó, essa aqui é um quadrado, só Mas que é isso tem uma mesmo, aqui só. atrás Futuramente a dela. gente vai organizar isso tudo e a gente faz em offline para não ficar aquela coisa muito chata, né? Do galerinha ficar acompanhando É. isso. Porque, ó, essa daqui, ó, já é mais bonitinha. Então o que que nós Sim. vai fazer? Nós vai quebrar as casas feias, vai colocar casas da nossa cidade, né? Que tem os NPC. E Uhum. as casas bonitas nós deixa pros villagers morar. Isso mesmo. Então, pelo jeito aqui, no nosso vídeo, no nosso episódio de hoje, a gente conseguimos aí pegar semente e é verão, Zé. Verão, aliás, né? Tipo, eu tô E foi muito, cara essa muito. semente. Eu fiquei pobre. Você ficou pobre? Que é isso? Fiquei. Que é isso? Mas, Foi galerinha, caro. velho, primeiro dia aqui no verão e a gente vai fazer muita plantação ainda no verão, né? Vai ganhar bastante semente. Sabe o que você gosta de fazer no verão? Ok. Dá um mergulhão. Isso mesmo, nadar, velho. Mas é isso daí, galerinha. Essa foi a nossa aventura, o nosso episódio de hoje. Se por acaso vocês aí gostaram, deixa o likezão no vídeo. Comentei também, hashtag continua se você está curtindo aí essa super e mega série. E não se esqueça também, galerinha, de passar aí no canal do Matos, que está aí na descrição. É isso mesmo, né, pessoinha? Ou oh, sabe o que que rima com verão? Ok. Tubarão, mordi. Sai! Mas é isso daí, mano. Fica com Deus. Um grande abraço do meu lobinho. Falou aí e fui! Tchau, tchau!